لا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد موش كريدو زيامادو زرموش ونوش وصنتو براوشي إيه أسجنت كيستون بركي أمل دادي أبيتا نتيرا. Algumas pessoas defenderam e disseram: a maldade habita na terra porque o nosso pai Adam alayhi salam, ou porque Adão, enquanto esteve no paraíso, ele consumiu do fruto proibido, a árvore, aquilo que era a árvore que Allah subhanahu wa ta'ala havia lhe proibido no Jannah para ele consumir da sua fruta. Então ele consumiu esse fruto e aí, depois de Allah subhanahu wa ta'ala expulsar Sayyidina Adam alayhi salam do Jannah, então a maldade espalhou-se pela terra. As pessoas começaram a passar mal na terra. As calamidades abundaram na terra. Os desastres abundaram pela terra. Nós iremos responder essa questão conforme o sagrado Al-Qur'an e a sunna do nosso querido e amado profeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ihtajja Adam wa Musa, Adam alayhi salam, Adão e Musa, Moisés alayhi salam, eles encontraram-se e argumentaram-se entre eles, defenderam os seus posicionamentos. Disse Sayyidina Musa alayhi salam, Moisés disse para Sayyidina Adam, Anta Adam, alladhi akhrajtaka khati'atika min al-janna. Tu és o Adão, aquele que por causa dos seus pecados, Allah subhanahu wa ta'ala tirou-lhe do paraíso, por causa de cometer um pecado. Numa outra narração, ele disse, Tu és o Adão, tu és Adam alayhi salam, aquele que por causa do seu erro, por causa do seu pecado, a sua geração foi pagar por esse pecado com calamidades e desastres e outras coisas que estão a acontecer contra a geração. Sayyidina Adam alayhi salam, em resposta, disse para Sayyidina Musa, disse, Anta Musa, alladhi istafaqa Allah bi risalatihi wa bi kalamihi. Tu és o Moisés, Tu és o Musa, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu para a sua mensagem e com a sua palavra. Musa alayhi salam falava com Allah, o que significa, se eu cometi esse pecado que vocês todos pagaram, mas tu estás aqui em minha frente como um mensageiro de Allah, escolhido por Allah, aquele que Allah subhanahu wa ta'ala falou com ele diretamente, summa talumuni, e essas pessoas vão condenar a mim ou vão culpar a mim bi amrin ou ala amrin qad quddira alayya qabla an ukhlaq. Vocês vão falar, vão pôr toda a responsabilidade em mim, vocês vão pôr toda a culpa em mim por um assunto que Allah havia destinado para mim antes de eu ser criado. Aquilo que aconteceu era o propósito de Allah. Allah já havia feito esse plano antes de eu ser criado, que eu havia de entrar no Jannah, de seguida eu havia cometer o erro, ia me arrepender do erro e eu ia sair. E isso também consta no Sunan de Imam Abu Dawud, rahmahullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Ubadat ibn Samit, quando ele aconselhava o seu filho, ele disse, Bunayya, ou ya Bunayya, ou meu filho, innaka lan tu'mun, Haqiqatul iman, tu não serás capaz de atingir a verdadeira fé hatta ta'lam anna ma asabak lam yakun yukhti'ak, até que você saiba que aquilo que atingiu a ti não era para te falhar. Wa ma akhta'ak, e aquilo que te falhou não era para te atingir. Fa inni sami'tu rasul Allah, eu escutei o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam afirmando, awwalu ma khalaq Allah, a primeira coisa que Allah criou é o que? Al-qalam, a caneta. De seguinte, Allah falou para a caneta. De seguida, Allah falou para a caneta dizendo, uktub, escreva a caneta. Caneta disse, Ya Rabbi,
Homem, o Senhor, fama Uktub. O que eu posso escrever? Allah disse para a caneta, Uktub maqadira kulla shay'in hatta taqumu sa'a. Escreva o destino de todas as coisas até no dia de Qiyama. Tudo já está destinado. E aí está a seguinte questão. Será que Allah permite a maldade no mundo? Será que Allah permite que nós roubemos? Será que Allah permite que o mal aconteça no mundo? Algumas pessoas dizem, se Allah não quisesse que o mal existisse no mundo, não teria criado. Os ladrões dizem, se Allah não quisesse que nós roubássemos, Ele teria nos dado dinheiro. Os assassinos dizem, se Allah não quisesse que nós matássemos, nós não teríamos morto tanta gente. E aqueles até que são muçulmanos, crentes, fiéis, dizem, quando é para cumprir com a sua responsabilidade, quando lhes é dito, preguem a mensagem de Allah, para aqueles que estão desviados, eles dizem, se Allah quisesse que aqueles entrassem no Jannah, Allah teria lhes orientado. E cada um vai começar a justificar com um, como se Allah quisesse que toda a maldade existisse no mundo. Wallahi, meus queridos e amados irmãos, nós, Ahli Sunnah, tal como consta no Al-Qur'an e na Sunnah do nosso querido e amado profeta de Allah, o querer de Allah, existem dois tipos de querer de Allah. Primeiro, chama-se iradatul qawniyatul qadariya, o querer de Allah para que as coisas se tornem no seu destino. A formação do mundo, como o mundo é, como eu sou, como você é, como os animais são, como tudo isto está. Allah quis que o mal habitasse, que o bem habitasse. Não existiria valor algum do bem se não existisse o mal. Não existiria valor algum da sua piedade se não existisse o pecado. Não existiria valor algum do seu arrependimento se não houvessem falhas. Não existia valor algum da misericórdia de Allah se tudo estivesse bem. Nós estamos a viver as duas coisas para que valorizemos a outra, tal como Allah nas suas qualidades é. Allah é perdoador, Allah é misericordioso, Allah é bondoso. Allah é isso tudo que a gente sabe, conforme a sua criação, conforme Allah criou tudo no mundo. E Allah fala muito no Coran, quando diz, Wallahu khalaqa kulla shay. Allah criou tudo. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah criou a vocês e as vossas ações. Tudo que a gente pratica. Quem criou é Allah. Esse é o primeiro aspecto do querer de Allah. Allah criou que nós andássemos. Allah quis que tudo isso acontecesse neste meio. E isso não significa que Allah gosta. Por isso que está a segunda coisa, ou o segundo querer de Allah. Chama-se iradatu shar'iyya, que é aquilo que Allah quer para orientar, aquilo que é irada, aquilo que Allah, que é desejo de Allah para o seu caminho. Allah fala no Coran, Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Aquilo que Allah quer é que Allah quer perdoar a vocês. Wallahu yuridu bikum yusra. Allah quer que vocês estejam facilitados. O que Allah quer é o bem para nós. Allah criou tudo pela sua natureza. Allah criou tudo. Esse é o primeiro lado. O bem e o mal, tudo está na criação de Allah. Não significa que Allah ama o bem, ou não significa que Allah ama o mal, não significa que Allah ama os criminosos, não significa que Allah ama os maldosos. Mas Allah criou isso tudo com um propósito que Allah sabe, naquilo que é a sua orientação, que é a segunda parte, iradatu shar'iyya, que chama-se desejo ou o querer de Allah pela sharia, aquilo que Allah nos orienta. Nunca has de apanhar no Coran onde Allah diz, eu quero que vocês se matem, eu quero que vocês se roubem, eu quero que vocês sejam maldosos, eu quero que vocês sejam maus. Não, eu quero que vocês se arrependam, eu quero que vocês... Allah fala no Coran, man yuridillah an yahdiyahu, veja só, aquele que Allah quer orientar, quando Allah quer, o que Allah quer é orientar-te para a tua religião, para a religião. Yashrah sadrahu lil Islam, Allah delata o seu peito para o Islam. Mas no meio disso tudo, nada te falha senão aquilo que Allah destinou para ti.
Agora só escuta com atenção esses dois últimos hadices. De tudo que acontece no mundo, Allah criou um caminho da salvação. Allah criou um caminho do bem. Allah criou um caminho para a paz. Esse caminho para a paz, vamos falar de dois hadices. O primeiro hadiz encontra-se no Sunan de Imam al-Tirmizi, também de Ibn Majah. Hadith de Sauban. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: "La yazidu umr, la yazidu fil umr illa al-birr." Nada dá longa vida senão a piedade. Escutaram bem? Ser piedoso, você ganha longa vida. "Wala yaruddu al-qada." Nada pode contrariar o destino illa ad-du'a, senão o du'a. Ouviu bem? Ouviu bem nesse hadith? Nada te acrescenta longa vida, senão o quê? Senão a piedade. E nada muda o destino, algo que está destinado para ti, senão o quê? Senão o du'a. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Wa inna ar-rajul," e um certo homem, "la yuhrim rizq o min rizq," um certo homem pode ser privado por causa de um rizq ou um rizq. Você quer algo e não conseguir. Então, risco. Algo que é sustento, riqueza, alguma coisa. Você pode ser privado disso por causa de um pecado que você cometeu. Dua é sua alma, é sua salvação. Segundo hadith, encontra-se no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah ta'ala. Hadith de Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Em que o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: "La yanfa'u al-hadr min qadar." O ser cuidadoso não faz você escapar do destino. Dizer: "Eu vou andar com cuidado, assim, né? Vou tomar mais cuidado." Não faz você escapar do teu destino. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: "Walakin yanfa'u ad-du'a." Mas um du'a é benéfico, mimma yunzil wa mimma lam yunzil, de tudo aquilo que está a acontecer e tudo que ainda não aconteceu. Escutou bem esse hadith? Escutou bem esse hadith? O cuidado não faz você escapar do seu destino ou do acidente ou de alguma coisa, mas o du'a vai te servir naquilo que está a acontecer contigo e aquilo que ainda não aconteceu contigo. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Fa'alaykum bid-du'a." Os recomendo no destino com o du'a. O du'a é o motivo da salvação. O du'a é aquilo que nos salva do nosso destino para o lado que a gente quer com Allah subhanahu wa ta'ala. "Fa'alaykum bid-du'a, ya ibadallah." Apegai-vos ao du'a, ó servos de Allah. Querem mais o quê? Ó Allah, se algo de errado está destinado, ó Allah, afastai, é du'a. Ó Allah, protejai-me de toda malidade, é du'a. Ó Allah, ajudai com que todo mundo seja piedoso, é du'a. Ó Allah, não façai com os criminosos continuem a cometer o seu crime, é du'a. Ó Allah, cria justiça no meio de nós, é du'a. O du'a é aquilo que eleva nós todos para o Samá. Que Allah nos faça nós, homens que não negligenciam o du'a, não pensam que o du'a é só por causa do seu problema. Dizer: "Oh Allah, eu quero comida. Oh Allah." Você só está a olhar para aqui só no teu du'a. Não é isso? Não é isso? Você tem que olhar para a tua saúde. Você tem que olhar para aquilo que é teu destino. O que é que vai ser de ti amanhã? O que é que vai ser dos outros amanhã? Ah, você tem que olhar no du'a. Tens que fazer um du'a muito grande. Não tens que fazer du'a pequeno só por causa de pão. Você fazer, perder tempo. Allah, pão. Tá bom, sim. Allah, quero um pão. Mas du'a serve muito. É muito poderoso do que só pedir um simples pão. Wa jazakum Allah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.